Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Tecnologia está cada vez mais presente na educação. Círio de Nazaré cresce à procura por objetos de cera. Belém sedia Seminário Nacional de Empreendedorismo. Basílica Santuário se prepara para receber milhares de peregrinos. Em Belém, o serviço do Disque Denúncia Eleitoral está funcionando. Peixe Boi do Bosque Rodrigues Alves comemora 58 anos. E na entrevista de hoje, vamos saber como estão os preparativos da cidade para o Círio de Nazaré. Hoje é quinta-feira, 25 de setembro, Nazaré Notícias já está no ar. A edição de hoje começa falando sobre tecnologia e educação. Está cada vez mais frequente o uso das tecnologias na área educacional. A revolução tecnológica nas escolas é importante, mas igualmente necessária é a capacitação dos professores para a utilização dessas ferramentas. As tecnologias são cada vez mais presentes no dia a dia. Evitá-las em sala de aula chega a ser impossível. Então, por que não adaptá-las à educação? Esta professora da UFPA acredita que elas podem ser de grande ajuda. Ela pode ajudar como um instrumento, né, como um recurso didático-pedagógico, desde que seja feito um planejamento para a inserção dessa tecnologia em sala de aula. Mas para que tecnologia e ensino caminhem juntos, é necessário um planejamento didático. Na prática, o professor, uma vez que ele tenha feito seu planejamento, ele pode integrar esse recurso tecnológico na sala para preparar as suas aulas, não simplesmente para dinamizar, mas para ajudar na pesquisa, para ajudar os alunos a interagirem melhor com o conhecimento, não só com aquilo que está nos livros ou com aquilo que o professor traz para a sala de aula, mas com o universo de informações que a internet pode oferecer e que esses dispositivos podem estar dando acesso a essa internet. Quando falamos em tecnologia, pensamos também nas redes sociais que alimentamos na internet. Facebook e WhatsApp, por exemplo, são ferramentas que podem ajudar na hora de educar. Desde que seja feito um planejamento didático para o uso dessas redes. No meu caso, eu mesma uso a rede social como uma plataforma alternativa de ensino. Ele oferece o recurso dos grupos, então esses grupos eu crio para cada turma. Nesses grupos eu veiculo material, os meus alunos compartilham vídeos cujos temas estão relacionados com a aula. Enfim, a gente realiza uma série de atividades. Então, uma vez que seja feito um planejamento didático, essas redes podem sim ser utilizadas como apoio ao ensino. Mas é importante que haja não apenas uma revolução tecnológica nas escolas. Também é necessária a revolução na capacitação docente, pois a tecnologia é algo ainda a ser desmistificado para a maioria dos professores. O professor ele tem que estar disposto a se inserir, a conhecer essa cultura digital e, com seu saber especializado da disciplina que ele ministra, ele pode vir a fazer um planejamento de modo que ele possa se valer desses recursos para a sua aula. Então, o professor não tem o que temer, ele tem que estar aberto a essas possibilidades de aprendizagem, inclusive aprender com os seus alunos como integrar essas ferramentas na aula. O importante para o ensino é que todas as ferramentas possam se comunicar. Dessa forma, é possível adaptá-las a um ambiente tão dinâmico quanto é a escola. No mês de setembro, a Universidade do Estado do Pará sediará um evento que trabalha linguagens, tecnologias e práticas docentes. O evento discute acerca das práticas docentes, educacionais, na sala de aula, a partir dessa nova conjuntura, o uso das tecnologias, a chegada desses instrumentos que vem somar aos instrumentos que nós já usávamos em sala de aula recorrentemente. Sou organizadora do Letramento Escolar, Saberes e Fazeres da Docência. Né? Neste volume nós temos vários artigos de professores das principais instituições do Pará. E estes textos, eles trazem, não é, resultados de pesquisas efetivas com gêneros, com a intervenção destas tecnologias no processo de ensino-aprendizagem. O segundo volume é organizado pelos professores Sandoval, José Anchieta, Bentes e Patrícia Almeida. O enfoque também são as práticas de ensino, mas com um olhar para a construção do trabalho docente nesse meio institucional. A Secretaria Municipal de Educação de Belém deu início à programação do 4º Fórum Municipal de Educação Física Escolar. Este ano, o tema é Conteúdos para a Educação Física.
Novos Horizontes para a Intersetorialidade. O encontro acontece até amanhã no auditório da Secretaria Municipal de Esporte, Juventude e Lazer. O fórum quer promover a troca de experiências e informações que propicia a construção e aplicação de novos conteúdos curriculares. E ainda falando de educação, hoje e amanhã um seminário promovido pelo INCRA vai discutir a realidade da educação no campo, no campus Tapajós da Universidade Federal do Oeste do Pará. O seminário terá como principal perspectiva o Programa Nacional de Educação na Reforma Agrária. Atualmente tramita em Brasília um projeto da UFOPA para implantar o primeiro curso de nível superior em um assentamento da reforma agrária no Oeste Paraense. O curso de Pedagogia da Terra pretende atender 50 alunos de um projeto de assentamento agroextrativista localizado em Juruti Velho, no Oeste do Pará. Sírio de Nazaré, faltam cerca de 15 dias para o Sírio e já vimos aqui no Nazaré Notícias várias reportagens sobre este grande evento de fé. Hoje vamos saber como está a comercialização dos objetos de cera, as chamadas promessas entregues à Nossa Senhora de Nazaré. Pernas, braços, casas, velas, objetos de cera que simbolizam a devoção. Dona Lindalva e seu esposo sofreram um acidente no início do ano e pediram a intercessão de Nossa Senhora para a enfermidade não se agravar. Fui atropelada, eu passei quase 3 meses numa cama, dormindo só de uma posição praticamente, e meu socorro foi ela, né? Por motivo de doença, seu Simão também veio comprar o símbolo de sua promessa. Vai entregar a perna e o rim no carro dos milagres no dia do Sírio. Vou agradecer, vou lá com ela. Pedir promessa, pedir a bênção, né? Os objetos de cera são tradicionais entre os promesseiros. Esta loja é uma das mais antigas de Belém. As promessas são o carro-chefe aqui da loja. Ano passado, foram vendidos cerca de 120 mil produtos de cera, uma demanda que tem se mantido no decorrer dos anos. O preço dos objetos não sofre reajuste há vários anos, porque também fazem parte da devoção do proprietário. Pelo tempo que a gente já trabalha, pelo tempo que todo mundo está envolvido, a gente percebe pela característica que as pessoas que vêm até o nosso balcão comprar essas peças são pessoas pobres, pessoas humildes, pessoas necessitadas. Isso não é eu não costumo ver isso como um comércio. Eu costumo ver da nossa parte como uma devoção, né? Este ano surgiram pedidos curiosos, como alianças, chapéu de formatura, carteira de cigarro e até uma porta. Tudo feito em cera. Os valores dos objetos variam de 5 a 10 reais. E junto com os produtos do Sírio, ajudam os romeiros a completarem a devoção. Camisa, né? Enfeite de casa, velas. E ainda falando de Sírio de Nazaré, neste período os produtos ligados a eles são muito procurados. Na entrevista de hoje vamos saber quais os itens mais procurados, se existe uma variação de preço. Patrícia Nascimento conversa com Everson Costa do Diese. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos. Mas antes da gente começar essa conversa aqui com o Everson, eu quero lembrar você de casa que o telefone para participar conosco é o 4006-9211. Você diz a sua dúvida e a gente responde aqui ao vivo. Everson, interessante que os produtos de cera tenham se mantido, né, no preço ao longo dos anos, justamente porque são objeto mesmo da devoção, né, a materialização da devoção, da fé das pessoas. Verdade. O que a gente percebeu pela reportagem é que você, ao longo de um tempo, e aí os comerciantes colocaram muito bem isso, não é uma questão do lucro em si, você tem toda uma devoção por trás desse comércio, né? Os preços se mantiveram, é verdade, em relação ao ano passado não tivemos reajuste. Agora, o que certamente vem crescido é a variedade desses objetos. Nós contabilizamos na última pesquisa cerca de 70 itens em cera, desde saúde, ao dos mais variados animais, livros. E agora, como a gente viu na reportagem, você tem um cigarro, né? Você tem as alianças. Então, a cada ano, dependendo da devoção, dependendo do tipo de promessa, essa variedade vai crescendo. O que é interessante porque mostra para a gente justamente o ponto em que a fé chega. Ela vai desde de um vício à educação, a uma série de outras conquistas. E aí os preços estão mantidos, isso é uma boa notícia.
Agora, esse período é um período que surgem também muitos outros produtos, né, no mercado de Belém, digamos assim. Além dos produtos de cera, objetos feitos por artesanato, os produtos de Miriti, né, que também tem uma produção diferenciada nesse período. Eu queria que você falasse dessa variedade. É verdade. Inclusive, a gente tem um foco econômico em cima dessas atividades e a gente aponta que você tem um crescimento muito grande do mercado informal nesse período. Aí, mais de 70 mil pessoas na Grande Belém. Agora, você tem uma série de pessoas e uma série de atividades. Você tem pessoas ligadas ao artesanato, você tem pessoas ligadas à gastronomia, você tem gente que faz desde o manto a pessoas que preparam do miriti, o barquinho, aquela lembrança, a camiseta, o colar. Então, você tem uma série de elementos aqui, né, que fazem e dão essa plasticidade do sírio e automaticamente reforçam a renda de muita gente. Isso que é interessante também, é bom de frisar. Agora, a gastronomia já apresentou um diferencial também no preço? Já apresentou sim. Essa vem apresentando ao longo dos anos uma constante elevação de preços. Só que ao que parece esse ano em relação ao ano passado, pelo menos o que a gente vem apurando até agora, parte desses preços elevaram bastante, até mais do que a inflação. A expectativa é que com a proximidade da grande festa e, consequentemente, o almoço tradicional, a gente possa ter ali um equilíbrio desses preços, porque você passa a ter a maior oferta de pato, de tucupi, dos principais ingredientes, e aí com a maior oferta a ideia é que os preços pelo menos se diminuam, pelo menos se mantenham em condições das pessoas estarem comercializando. Mas é crescente, hoje já temos várias redes de supermercado comercializando pato, tucupi, maniva, e as feiras vêm recebendo e também colocando em maior quantidade esses produtos para oferta. Enquanto esses produtos estão ainda com preços um pouco elevados, qual é a principal dica do DIEESE para os consumidores? Olha, pesquisar. Até porque para quem está pensando em fazer um almoço na véspera ou até mesmo no dia, você tem alguns itens aqui que há condições de você fazer um estoque. E a gente vai ter daqui para lá, certamente, uma série de promoções envolvendo as feiras, os mercados, né, os vários pontos de venda. Então, a pesquisa, aproveitar as promoções e o planejamento, afinal de contas, eu preciso saber dessa minha família que vem visitar e participar do almoço. São 10, são 15, 20 pessoas, enfim. Tudo isso faz com que as pessoas possam, aí, minimamente, garantir o seu tradicional almoço do sírio. Agora, nesse período de preparação para o sírio, o DIEESE trabalha dobrado, digamos assim, Everson. Eu queria que você falasse desses levantamentos que vocês têm feito, né, desde, digamos assim, desde o início do ano, né, vocês já vêm trabalhando e se intensifica o trabalho um pouco mais nesse período. Eu queria que você falasse do trabalho do DIEESE em parceria também com a Arquidiocese, com a Diretoria da Festa, há mais de 10 anos. Verdade, a gente vai para o 27º ano de acompanhamento das atividades do Sírio de Nazaré. No que tange às pesquisas, a gente já tem um rol de pesquisas muito grande no campo da alimentação e quando chega para uma oportunidade agora do Sírio, desde agosto, ali meados de julho, a gente já começa a olhar de forma diferenciada alguns preços de mais perto. A gente começa a verificar melhor o tucupi, a maniva, a favaca, a jambu, pato, todos esses itens aqui, o acompanhamento começa a ficar mais intenso. Se você tem pesquisas semanais, essas passam a ser em mais de 2 dias na semana e muitas das vezes até no final de semana. Tudo isso para que a gente possa ter um retrato, talvez não perfeito, mas o mais próximo possível de uma realidade de acompanhamento desses preços. E informar, acima de tudo, as pessoas que vão se preparar para ter esses gastos, do que se elas vão ter gastos maiores ou menores do que em relação ao ano passado. A preparação é forte, a gente tem muita gente envolvida na pesquisa e, graças a Deus, a gente vem, inclusive, ampliando esses horizontes de conversa. Hoje a gente vai de preço a tempo, percurso e uma série de estimativas aí que, no final das contas, é para dar um retrato cada vez mais bonito do sírio e não mais que isso, até porque você não pode quantificar a fé, e sim o que envolve a economia e outros números nesse momento. Uma das novidades esse ano no trabalho do DIEESE é a pesquisa em relação ao perfil dos romeiros que acompanham a corda. Uhum. Hoje já houve um processo de preparação, né, de qualificação dos pesquisadores. Você poderia falar um pouquinho também? Verdade. A exemplo de outras pesquisas, a gente conta com a parceria automaticamente da Igreja, da Diretoria da Festa de Nazaré. Para essa pesquisa, que é fundamental, ela vai nos dar um retrato de quem são essas pessoas, ou pelo menos através de uma amostragem, quem são essas pessoas que participam da corda na trasladação e no sírio de Nazaré. Esses recortes e essas perguntas vão desde perfil, renda e principalmente por que que está ali, né? Você está pagando uma promessa em função de uma bênção alcançada por educação, por habitação, por saúde,
Enfim, a gente vai tentar abrir, é um começo, essa pesquisa é um começo, não, a gente não morre com essa situação aqui, pelo contrário, a ideia é que a partir desse ano, a partir desse retrato inicial, você comece a olhar o perfil dessas pessoas na corda, e isso tem um porquê. Muitas das vezes as pessoas, mas por que que eu quero saber isso daí? A ideia também é que essas informações venham ajudar a igreja, venham ajudar a gestão, a organização do evento, a conduzir melhor esse evento que reúne aí mais de 2 milhões de pessoas. Então, quer dizer, toda e qualquer pesquisa que venha garantir mais segurança e mais agilidade e melhor preparação para a festa, os números são bem-vindos. Agora, Everson, a gente tem uma pergunta da Márcia, aqui de Belém também. A gente agradece a participação do nosso telespectador. Ela quer saber o seguinte, essas pesquisas que são realizadas em relação a preço, como é que são realizadas? São feitas só num supermercado ou é uma média de vários estabelecimentos, de feiras? Como é que é realizado? Legal. É assim, Márcia, funciona mais ou menos dessa forma. Como eu te falei, as pesquisas são semanais. A depender do período, a gente faz ela em 2 ou até 3 vezes na semana, olhando inclusive o final de semana. Nós temos pesquisadores que percorrem várias feiras de Belém. Aí eu vou citar só algumas aqui: Ver o Peso, Juruna, Guamá, São Brás, Telec. Você passa por todas as feiras da Grande Belém, fazemos a coleta de preços lá, pegamos as principais redes de supermercados da Grande Belém e também coletamos esses preços. E através das médias das feiras, dos preços coletados e dos supermercados, a gente chega no resultante. Então, para responder didaticamente melhor colocando, é uma coleta de vários preços. Na medida de que a gente tenta acompanhar onde as pessoas estão comercializando e comprando esses produtos, seja na feira, seja nos mercados. E aí a gente faz os comparativos para dar, infelizmente, uma má notícia. Olha, cresceu um pouco mais ou até mesmo os preços se mantiveram. Tá certo. Muito obrigada, Everson, pela sua Obrigado participação. Também. A gente lembra você de casa que todas as quintas-feiras, nesse período que antecede o Círio de Nazaré, o Everson Costa ou o Roberto Senna do DIES estarão aqui conosco para falar sobre a preparação da cidade para essa grande festa de devoção. Marcos. Obrigado, Patrícia. Obrigado, Everson. A corda do Círio deste ano já está em Belém. São 800 metros de sisal que farão parte da devoção de milhares de devotos de Nossa Senhora de Nazaré na trasladação e no Círio. A corda foi confeccionada em Santa Catarina e chegou à capital paraense nesta quarta-feira. Depois de 5 dias de viagem, ela foi trazida de carreta até a Ananindeua. O transporte até Belém foi feito pela empresa do seu Diniz, que prestou o serviço gratuitamente para manifestar sua devoção. É uma grande satisfação para mim poder participar de forma ativa de uma festa de tão grande valor para o povo paraense. Fico feliz e honrado de poder fazer parte dessa festa que representa para mim e para o povo paraense, que com certeza é a maior festa religiosa do Brasil. A corda pesa 1.200 quilos. O pedido foi feito pela diretoria da festa em junho deste ano. Ela será dividida em 2 partes, 400 metros para a trasladação e 400 para a grande procissão do domingo. Sem dúvida nenhuma, é um símbolo e agora, há pouco desembalando, né, tirando, mexendo na corda, a gente pega na corda e sente o cheiro da corda. E obviamente nos remete ao dia da procissão. Então a gente sente que já tem o cheiro da corda no ar, o cheiro do círio está no ar. A utilização da corda no círio acontece desde o início da segunda metade do século XIX. Os romeiros promesseiros da corda participam da procissão atrelados à berlinda que conduz a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. No segundo domingo de outubro, o atrelamento é um dos momentos mais emocionantes da procissão. Ele acontece na Avenida Boulevard Castilhos França com a Frutuoso Guimarães. Desde 2010, a Arquidiocese e a diretoria da festa realizam a campanha Não Corte a Corda. Peço a todos os romeiros que nos ajudem a trazer a corda intacta da Sé até a Basílica Santuário. E que cumpra suas promessas integralmente, até porque o nosso arcebispo estará em frente ao Colégio Santa Catarina, aguardando a chegada da corda dos romeiros, para que possa abençoar e o romeiro levará consigo uma lembrança daquele círio abençoada pelo nosso arcebispo. E agora nós vamos falar sobre doação de sangue. A Fundação Hemopa vai realizar uma campanha externa de doação de sangue no município de Barcarena, no Nordeste paraense, entre os dias 30 de setembro e 3 de outubro. O objetivo é abastecer o estoque do Hemopa para as festividades do Círio de Nazaré.
Na região metropolitana de Belém, o calendário das ações externas de setembro já foi encerrado, mas os interessados em doar podem procurar o prédio do EMOPA na Travessa Padre Eutíquio. Informações pelo telefone 0800-280-8118. E o número de doadores de órgãos aumentou no Brasil nos últimos 6 anos. Os dados foram divulgados pelo Ministério da Saúde. Em 2008, o número de doadores de órgãos era 1.350. Já em 2013, atingiu a marca de 2.562 pessoas disponíveis a doar, representando um aumento de quase 90% no número de doadores. Neste mesmo período, o Indicador Nacional de Doadores, que apontava quase 6 doadores para 1 milhão de habitantes, passou para mais de 13 doadores para cada 1 milhão de habitantes, o que contribui para a redução de pessoas na fila de espera do transplante. Em 2013, foram realizados 23.457 transplantes. Já nos 6 primeiros meses deste ano, o país realizou mais de 11 mil transplantes. Cerca de 6 mil foram cirurgias de córnea, 3.700 de órgãos sólidos, como coração, fígado, rim, pâncreas e pulmão, e 965 de medula óssea. E agora nós vamos falar de greve. Está programado para amanhã uma paralisação dos trabalhadores em educação do município de Belém. Às 9 horas da manhã, haverá um ato público dos professores em frente ao Tribunal de Justiça do Estado. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, o ato será realizado no mesmo horário em que acontecerá a nova mesa de negociação entre a Prefeitura de Belém e o Sintep. Os professores da Rede Municipal de Belém acusam a Prefeitura a agir inconstitucionalmente em relação aos descontos nos salários dos professores que aderiram à última greve da categoria, realizada entre o mês de maio e junho deste ano. Os professores pedem na Justiça que o valor descontado seja ressarcido. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. Empresários, investidores e especialistas do Brasil e do exterior participam de um grande evento de empreendedorismo inovador da América Latina. O 24º Seminário Nacional de Parques Tecnológicos e Incubadoras de Empresas bateu recorde de inscrições e teve 927 participantes. O evento reúne agentes de empreendedorismo inovador de todo o Brasil e outros 14 países. Ele tem por objetivo, primeiro, reunir todos os gestores de incubadoras de empresas e parques tecnológicos no Brasil e mais aquelas profissionais envolvidos com esse tema do desenvolvimento de empresas inovadoras para se discutir políticas, estratégias, ações, diretrizes que orientem esses empreendimentos a crescerem, a se desenvolverem de uma forma competitiva, produtiva e sempre tendo como pano de fundo a inovação. O seminário propõe a busca de caminhos para que os ambientes de inovação possam ampliar suas conexões com os setores público e privado e assim se tornem mais autônomos, dessa forma, contribuindo ainda mais para o desenvolvimento sustentável da região em que atuam. As duas coisas andam sempre juntas, né? Empreendedorismo e inovação são elos de uma mesma, são metade de uma mesma laranja, estão sempre juntos, né? Para você ser realmente empreendedor, você tem que estar buscando coisas novas, coisas diferenciadas, né? E a inovação, ela só é inovação quando ela está no mercado. Quando você traz esse tema para o evento, para uma região como a região norte do país, que é uma região bastante diversificada, bastante rica, de um potencial muito grande, você tem um ambiente adequado para discutir isso, ou seja, como é que você faz com que essa diversidade que tem aqui se torne inovação e que isso gere emprego, gere renda, gere novos negócios, né? Então, mais uma vez, empreendedorismo e inovação juntos. Aqui em Belém, o Parque de Ciência e Tecnologia do Guamá existe há 4 anos e apresenta bons resultados. O parque ele é um ambiente de inovação, um ambiente que estimula o empreendedorismo inovador. Então, ele está aberto a receber empreendedores, desde aqueles que têm apenas a ideia, até empresários que já estão com seu negócio em processo de consolidação ou consolidados, que queiram se beneficiar desse ambiente, dessa troca, dessa parceria que existe lá. A experiência tem sido muito boa. O parque ele tem 4 anos e hoje a gente já tem em torno de 30% dos lotes
para grandes empresas em ocupados. Essas empresas estão em estágio de implantação algumas, outras já estão operando, né? Adailton é um jovem empreendedor que está no Parque de Ciência e Tecnologia do Guamá. Trabalha com diversas atividades. Uma delas é o Rota Urbana, um site que também tem aplicativo e é alimentado através de um conceito colaborativo. A nossa empresa oferece desenvolvimento de aplicativos, esse é um dos que a gente desenvolveu. A gente desenvolve software, a gente começou desenvolvendo tecnologia, a gente já desenvolveu software para o parque tecnológico, uma rede social para eles. Serviços para a própria universidade, laboratórios que precisavam de serviço especializado, laboratórios de pesquisa que precisavam de serviço para pesquisa de psicologia, por exemplo, pesquisa em software a gente desenvolve. O Rota Urbana é um dos aplicativos que a gente desenvolve para a nossa empresa, né? Que tem o foco dos usuários cadastrar de maneira colaborativa as rotas de transporte coletivo. Né? No caso, a gente está validando primeiramente em Belém, né? Que é uma cidade que tem esse problema crônico. Mas a ideia também é que você possa depois cadastrar outras informações, além do transporte coletivo, rotas de barco, passeios de bicicleta. É uma coisa mais ampla, mas a gente está no processo para também evoluir o produto. Mais de 100 estabelecimentos foram fechados em Marabá, no sudeste do Pará, após a operação das polícias civil e militar realizada durante 4 dias. Bares, danceterias e distribuidoras de bebidas estavam irregulares, sem alvará de funcionamento ou com documentos vencidos. Cerca de 200 estabelecimentos foram fiscalizados no município durante a operação, que também registrou flagrantes de tráfico de drogas, alcoolemia, roubo, furto e porte ilegal de arma. A operação também cumpriu 10 mandados de prisão na Orla, Liberdade, Velha Marabá e Cidade Nova. E você acompanha ainda nesta edição, Basílica Santuário se prepara para receber milhares de peregrinos. Está funcionando em Belém o serviço do Disque Denúncia Eleitoral. E Peixe Boi do Bosque Rodrigues Alves celebra 58 anos. E voltamos com Nazaré Notícias, agora falando sobre a coleta da República de Emaús. Neste domingo acontece a coleta, a grande coleta, e cerca de 1.000 voluntários devem sair pelas ruas de diversos bairros da capital paraense recolhendo objetos que depois serão reciclados e vendidos na loja do Emaús, localizado no bairro do Benguí. O dinheiro arrecadado ajudará a sustentar cerca de 10 projetos sociais que atendem a quase 2.000 crianças, adolescentes e famílias em projetos de enfrentamento à violência sexual, trabalho infantil e violência urbana e familiar. A ação começa às 8 horas neste domingo no estacionamento do Mangueirão e vai até às 17 horas. Informações pelo telefone 8864-3380. A Basílica Santuário é o templo que abriga a imagem original de Nossa Senhora de Nazaré. É lá que inicia e finaliza todas as celebrações. Nas vésperas do Círio 2014, vamos ver como está a preparação do santuário para a chegada dos devotos. A igreja recebe os últimos reparos. No mês que antecede o Círio, intensificam as obras na Basílica de Nazaré. As paredes ganham nova pintura, o órgão passa por manutenção. São retoques imprescindíveis antes da chegada dos romeiros. Para receber convidado, nós temos que arrumar a casa, né? E por causa disso que nós acentuamos mais esse trabalho de preparação para receber os peregrinos, os devotos. Então nós pensamos na beleza, né, a parte estética da Basílica, mas também na segurança do povo que vem. Cerca de 30 operários são contratados para auxiliar nos trabalhos. Os organeiros vêm do Rio Grande do Sul. Além dos 50 funcionários da Basílica, cerca de 60 voluntários ajudam no período do Círio. E por aqui a maior demanda é na liturgia. Durante a quadra nazarena, as confissões também acontecem a todo momento aqui na Basílica Santuário. De 7 da manhã às 8 da noite, os fiéis podem se confessar. E para atender a demanda, os padres barnabitas contam com o apoio do clero da Arquidiocese de Belém. Diariamente, padres de várias paróquias vêm até aqui para atender os fiéis. A partir da segunda-feira que antecede o Círio, intensificam as celebrações na igreja. Nós nos preparamos ao longo do ano inteiro, seja para a organização do próprio Círio, enquanto é possível organizar uma coisa tão grandiosa, seja no que se refere ao acolhimento das pessoas aqui na própria Basílica Santuário, que vai desde a pastoral do acolhimento, a pastoral do turismo,
agora em pleno desenvolvimento, como também as funções religiosas e o atendimento das confissões. Mas, na época da festividade, contamos com a colaboração de sacerdotes que vêm de fora e dos sacerdotes da nossa própria arquidiocese, sobretudo no que se refere ao atendimento das confissões, que são incontáveis, porque, como alguém já disse, o Círio é como fosse o Natal, a Páscoa do Paraense. Na quadra Nazarena, a programação litúrgica ocorre diariamente de 5h15 da manhã até às 8 horas da noite. E este ano com uma novidade organizada pelos padres barnabitas. Toda quarta-feira tem uma adoração muito frequentada aqui em nossa Basílica Santuário, que é dirigida pelo padre Jefferson Silva, e o seu carisma para a adoração reúne todas as quartas-feiras aqui cerca de 1.500 pessoas, sobretudo e em maioria jovens. Nós pensamos no valor dessa adoração, adorar Jesus, venerar sua Mãe Santíssima de Nazaré, e quisemos prepará-la também para que outras pessoas que moram longe, mas que vêm passar a festa, tivessem a oportunidade de participar. E é por isso que a localizamos na sexta-feira que antecede o Círio, ou seja, na véspera da trasladação, para a Escola Superior de Educação Física, lá na João Paulo II, com a Vileta. E esperamos uma grandiosa participação, aguardamos 5 mil pessoas, com oportunidade também para idosos e cadeirantes, que poderão ter um acesso e um local apropriado dentro do espaço da própria quadra, enquanto que aos jovens e aos demais se destinam às arquibancadas. Vamos, assim, fazer este acontecimento mais um em preparação ao grandioso Círio. A Secretaria de Economia de Belém estabelece orientações para os vendedores ambulantes atuarem no Círio de Nazaré deste ano. A Secretaria Municipal de Economia, a SECOM, em parceria com a Diretoria da Festa de Nazaré, definiu algumas orientações para os ambulantes que deverão atuar no Círio deste ano. Entre as determinações estabelecidas pelo órgão estão o uso de equipamentos móveis e de fácil locomoção para garantir o deslocamento dos fiéis e de todos os voluntários da Cruz Vermelha. Durante as romarias, os ambulantes serão orientados para atuar apenas nas travessias da procissão. Também não será permitida a venda de bebidas alcoólicas e comidas que utilizem queima de combustível em seu ponto de venda. E a fiscalização da SECOM segue até o final da festividade nazarena em áreas próximas à Basílica, à Praça Santuário e no Parque de Diversões. E agora vamos falar das eleições de 2014. Faltam pouco mais de 10 dias para as eleições deste ano e o serviço do Disque Denúncia Eleitoral já está em pleno funcionamento. Três voluntários se revezam no atendimento. Disque Denúncia, bom dia. Qual é a situação? Uma foto, filmagem que o senhor possa nos enviar? Então o senhor faz essa gravação, faz as fotografias e o senhor volta a entrar em contato conosco para nos enviar, fazer o formulário e encaminhar a denúncia. Tudo bem? O Disque Denúncia funciona de 9 da manhã às 5 da tarde. Os eleitores podem denunciar crimes e práticas de corrupção eleitoral. O número é 0800-0960-003. A maioria das ligações são referentes à compra de votos e propaganda irregular. A maioria é de propaganda irregular. Cavalete fora de lugar, muito grande, atrapalhando pedestre. Tem carro-som em locais inadequados, frente de igreja, de escola, principalmente de escola. Vários diretores já ligaram. Tem muita denúncia desse tipo de crime eleitoral, né? Na verdade, de irregularidade. As provas devem ser enviadas pelo e-mail mcce.cjp@gmail.com ou pelo WhatsApp 84035255. Nas últimas eleições, em 2012, o Disque Denúncia recebeu cerca de 400 ligações, 90% delas sobre a compra de votos e propaganda irregular. O serviço é coordenado pelo Comitê de Combate à Corrupção Eleitoral, formado pela Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, Ministério Público e TRE.
O objetivo do nosso Disque Denúncia é fazer com que a população, de maneira cidadã, participe do processo democrático. E nós sabemos que o povo gosta de participar, o cidadão gosta de vir, gosta de dizer o que está irregular e, principalmente, gosta de ver apurada aquela denúncia que ele fez. A expectativa é que este ano dobre o número de denúncias. Depois de coletadas, as ocorrências são enviadas direto para o Ministério Público. Mas, para isso, precisam ter todas as evidências necessárias. Primeiramente, colete provas, porque se a gente não tiver a materialidade dos fatos, a comprovação disso, para a gente fica muito mais difícil. Normalmente, quando o eleitor liga, que ele está presenciando o fato, ele orienta desligue, grave, filme, fotografe, e depois você me liga que a gente vai fazer o registro da denúncia e encaminhar as provas ao Ministério Público. Foi prorrogado até o próximo dia 30 de setembro o prazo para o envio de arquivos do programa Nota Fiscal Cidadã relativos ao mês de agosto. Os documentos contêm dados das notas fiscais, modelo 2 e dos cupons fiscais emitidos. Eles devem ser enviados à Secretaria de Estado da Fazenda pelas empresas participantes do programa. A mudança no prazo ocorre devido a problemas técnicos no setor de comunicação de dados registrados nos dias 16 e 17 deste mês. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Belém, a sexta-feira poderá ser parcialmente nublada e com possibilidades de chuva em áreas isoladas. A temperatura mínima pode chegar a 23 graus e a máxima a 33. Em Curuçá, na região nordeste do estado do Pará, o tempo poderá ser de sol e poucas nuvens. A temperatura mínima pode chegar a 24 e a máxima a 32 graus. Em Sinop, no estado do Mato Grosso, o tempo pode ficar fechado e com chuviscos. A temperatura mínima pode chegar a 26 e a máxima a 37 graus. O Grupo Cheiro do Pará se apresenta amanhã no projeto Pôr do Som, na Estação das Docas, aqui em Belém. As danças tradicionais e as lendas amazônicas compõem o espetáculo que terá início a partir das 6 horas da tarde na Orla do Armazém 3. A entrada é gratuita. Invernada, Marajoara, Lundu, Siriá, Maçarico, Xote Bragantino, entre outros ritmos, farão parte da apresentação. O imaginário amazônico também integra o espetáculo. O Museu do Estado do Pará abre hoje a exposição Amazônica Ciclos de Modernidade. Ela traz uma visão contemporânea da realidade regional. A mostra reúne cerca de 100 obras de artistas de vários estados selecionados pelo curador Paulo Herkenhoff. A mostra também apresenta os pioneiros da documentação fotográfica do norte do Brasil, como Pierre Verger. Há também uma sala dedicada aos indígenas com projeção de vídeos e fotos retratando as comunidades Yanomamis. A abertura será 20 horas e a exposição poderá ser visitada até o dia 9 de dezembro. A entrada é gratuita. Nesta semana, o Bosque Rodrigues Alves celebrou os 58 anos do peixe-boi da Amazônia, que vive no espaço há mais de 35 anos. A data tem um propósito especial. O nome dele é Cajuru, o único indivíduo da espécie peixe-boi existente no Bosque Rodrigues Alves. O cajuru é a espécie de peixe-boi mais antiga criada em cativeiro do Brasil. Aos 58 anos, ele é considerado um idoso e requer um tratamento especial. A gente tem um cuidado muito intensivo, principalmente em relação à alimentação. A observação também é constante, né, por conta de ser um animal idoso, então a modificação de comportamento ela é muito frequente e a gente tem que estar observando constantemente. Então a nossa base é alimentação, observação. Cajuru completou 58 anos no dia 22 de setembro. A data é de grande importância, pois é um dia de luta contra o tráfico de animais silvestres, bem como a caça ilegal e os maus-tratos.
É o Dia Nacional de Combate, de Defesa da Fauna, de combate ao tráfico de animais silvestres, de combate aos maus tratos aos animais. E isso eu gostaria sempre de destacar. E uma população como a nossa, que tem tanta consciência ambiental, que colabore conosco, trazendo essa consciência aqui para dentro. O peixe-boi da Amazônia é o menor dos peixes-bois existentes no mundo. Pode alcançar até 3 metros e pesar cerca de 450 quilos. Cajuru tem 1,80 m e pesa pouco mais de 300 quilos. Um peixe-boi criado em cativeiro como ele vive em média 55 anos. Os cuidados que recebe no Parque Zoobotânico pode ser um dos motivos dessa longevidade. O Bosque Rodrigues Alves fica na Avenida Almirante Barroso. Durante as obras do BRT, houve um momento de grande estresse para Cajuru. Como o peixe-boi tem uma audição mais aguçada que os outros animais, ele sofreu bastante. Foi então que a veterinária do parque teve uma ideia. Foi exatamente aí que surgiu a necessidade da gente criar uma terapia adicional, né, para poder tentar relaxá-lo, que foi onde surgiu o trabalho com a musicoterapia. O Parque Zoobotânico realiza diversas pesquisas para preservar essa que é uma espécie ameaçada de extinção. Uma das ideias é a reprodução em cativeiro. Nós temos a ideia, temos o projeto para desenvolver estudos visando a reprodução dessa espécie em cativeiro, mas não especificamente com esse animal, exatamente pelo fato dele já ser tão idoso e já estar há tantos anos vivendo de uma forma solitária. Por estar idoso, o cajuru pouco se movimenta, mas muitas pessoas que visitam o parque querem vê-lo realizando algumas atividades. Com esse intuito, acabam machucando o animal. Chama a atenção do público que vier até o bosque para se conscientizar, né, de que ele é um espécime que conseguiu chegar até essa idade, já é uma vitória. Conscientizar as crianças que estão aprendendo agora. E a gente está tendo um problema muito constante, que é a proximidade desse animal com o público, das pessoas verem que é um animal muito quietinho, então acabam jogando objetos nele. E ele estava até com ferimento recente por conta disso, desse lançamento de objetos na tentativa de que ele se movimente. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!